Eita, menino, que tampo bravo. Olha o safado ali. Quem é com esse safado? Quem é com esse sanregões? Disse que rebuscar um tucunaré aqui nessa casa. Disse que pegar lá dentro da área, olha. Disse que pegar lá dentro da área o tucunaré. Eu acho meio difícil. Os bichos estão dormindo na hora dessa, tá tudo acamado.